aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam. Hoje nós vamos para mais um unboxing de Magic the Gathering da coleção Lançamento, Hora da Devastação, ou Hour of Devastation. Hoje nós vamos com aquele produto que eu gosto muito, que é o vulgo antigo Fat Pack, e agora chama-se Bundle. Então aqui, ó, o produto, a caixa vem em inglês, tá bom? Tem várias coisinhas aí, talvez tenha mais alguma coisa, os detalhes de informação, ou envelope que tem dentro da caixa. Mas ela dessa vez tá vindo com essa baita fitinha, que é o Boosters, em português, conteúdo adicional em inglês. Basicamente, o que eu ia falar pra vocês é o que tá escrito nessa etiquetinha aqui. Então, tipo, os boosters, as cartas vão estar em português, mas o resto das coisas, não. Por isso que tá escrito aqui, vem 10 boosters. Putz, eu tava com a cabeça antiga, hein, pensando no Fat Pack. Pra mim, eu ia abrir agora 10 boosters de Hora da Devastação. Geralmente, vem uma mítica aqui. Será que o nosso Nicol Bolas vai estar aqui? Nicol Bolinhas aqui, ó. O senhor tá aqui dentro? Podia estar, hein? Já pensou? Ia mandar benzaço. Unleash Your Endgame. Bom, aqui dentro vai vir um guia de jogador, vai vir uma caixa, né, de Hora da Devastação, 10 boosters de Hora da Devastação, 25 tokens, 80 terrenos básicos, sendo eles 25 full arts, e as full arts de Hora da Devastação são diferentes das full arts Amon Cat, e as duas têm o chifrão do Nicol Bolas lá no fundo, mas elas são diferentes, e um guia referência e tal, e um dadinho ali pra marcar o dano. Bom, vamos abrir o produto, vamos descobrir o que vem no meu produto e vai vir no seu também, as coisas que nós temos iguais. Aí a gente deixa o unboxing pra depois. Cara, vamos lá, desmontando, hein? Caixinha caiu, outra caixinha aqui, um baita guia aqui, vamos tirando tudo. O pôster de Hora da Devastação, ele fica na... ele é na vertical, ele não é na horizontal. Então eu ia trocar ele pelo fundo ali do Diamond Cat, mas não vai rolar. Porque ele é assim, ele tem o Sr. Nicol Bolas de braço cruzado e aqui embaixo, Hour of Devastation, vocês vão ver aí pela webcam. Ele é assim. Também é bonito, muito massa, só que não vai dar pra usar de fundinho igual eu tava usando ali nos vídeos geralmente. Vai ter que continuar com o desertinho de Amonkhet mesmo. Aqui nós temos aquela caixa que cabe algumas cartas aqui e tudo mais, mas é nada mais do que uma caixa preta com o símbolo da centelha. Temos aqui o livrinho que vai contar um pouco da lore, vem com esses furinhos aqui pra você ir colocando no seu fichário e tudo mais, com qualidade muito alta, explicando as coisas. Algumas cartas, cara, que é as 10 cartas mais legais de Hora da Devastação. Hora da Devastação, Nicol Bolas, Samut, Hazaket, Deus Scarab lá, Adorned Puncher, Buntus, Last Reckoning, Chef Edunes, Rumacap, cara, essa aqui não, acho que não, hein? Mas beleza. E Supreme Will. Não tá muito entre as cartas mais caras da coleção, não. Não sei se tá certo. Bom, tem aqui o chifrão, olha lá, velho. O portão abrindo, mano. Essa arte é sensacional, na minha opinião, dessa coleção. É massa ter esse livrinho aqui, viu? Não é por nada, não. Eu, como jogador de Magic casual que eu sou, eu não consigo passar uma coleção sem comprar o bundle. E aqui, ó, todas as cartas da coleção, tá bom? Elas são legíveis, tá? Aqui dá pra você ler os efeitos delas numa boa, tá bom? Vem todas as cartas aqui em ordem. Olha o camelão solitário aí, ó. Eu acho massa essa carta, bonita. Tem todas as cartas da coleção aqui em qualidade alta, blá blá blá. Aqui a gente finaliza com os terrenos e tal. E aqui FNM. Vai jogar um FNM mais próximo de você, na loja próxima de você. Ok, vamos partir. Aqui nós temos a nossa caixinha do bundle. Sr. Nicol Bolas greladaço. Hora da Devastação. Parece que tá bom esse negócio aqui, viu, mano? Essa daqui tá com cara que é daquelas abençoadas, hein? E olha que eu tô bom de unboxing de bando, hein? Até hoje eu só tirei coisa boa. Mas olha aí o chifre do Sr. Nicol Bolas, nessa cor avermelhadona aí, de Hora da Devastação e tudo mais. Tadinho, um marcador de vida. Vamos ver o que mais aqui a gente tem. Eu tenho aqui o pacotinho com as tokens, tá bom? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tio Sam, tem 10. Eu sei que tem 10, mas deixa eu contar. Tem 10 boosters. Aqui é aquele livrinho, guia de referência rápido Magic, que é tipo... cara, é muito básico isso daqui. Muito básico mesmo. Tipo assim, pra quem tá aprendendo a jogar Magic mesmo. Tipo ali, o guia dos turnos e tal. É o de sempre, né, galera? É o de sempre. Bom, aqui acabei minha caixinha, tudo bem? Vou colocar aqui na lateral só pra me ajudar um pouquinho na hora de guardar as coisas. Vamos pras lands. Pacotinho de land. Esse daqui vai vir idêntico, tá? O meu do seu. Ainda não chegamos na parte randômica do produto. Florestinha, eu vou mostrar só as artes mesmo, tá? Aqui, ó, temos um pântano full art. A montanha full art. A floresta full art. Mais um pântano. Uma planície agora, não é um pântano não. Caramba, o pântano e a planície, hein? O plano tá tão sofrendo umas coisas tão loucas que, tipo, foi até difícil diferenciar ali. Temos a ilha com chifrão.
Mais uma floresta e tal. Vão vir 25 aqui no total, tá, pessoal? Planície e o pântano aqui. Tio Sam, é bem diferente. Você deu rata. É verdade. Eu tenha, talvez tenha dado rata. Aqui, então, vem 80 terrenos, sendo 25 deles full art, tá bom? Esses terrenos full art fora desse produto, você consegue tirar ele nos boosters, mas eu acho que a chance de vir um full art é 1 em a cada 6 boosters. A gente pode ver se isso aqui é... acho que é menos, na verdade. Deve ser 1 a cada 4, viu? Porque eu tirei muitos quando eu abri box. Vamos lá, temos aqui os senhores zumbi, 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 zumbi. Liliana gosta, hein? Liliana deu like nas tokens. Várias warriors, temos um gatinho, um insetinho do deus e temos um token do cavalo, meu amigo. O cavalo que é muito massa, né? Bom, e do outro lado, elas são míticas de dois lados, então do outro lado você tem as outras tokens. Mas basicamente você tem todas as tokens que você precisa da coleção aqui, tá? Tudo, tudo, tudo que você precisar jogar com a coleção, todas essas interações dessas cartas aqui que a coleção tem, vem daqui. Agora vamos pra parte interessante, a parte que não muda, a parte que muda, né, do meu pro seu. Tenho 10 boosters de Hora da Devastação aqui, vamos ver o que eu consigo. Vou colocar aqui na frente do Sr. Nicol Bolas pra ele ir tomando conta dos boosters, pra ele ir abençoando esse rolezinho nosso. Vamos pro primeiro, eu vou parar pra conversar mais nas cartas incomuns, tá bom? Parar pra conversar assim, né? Na verdade a gente vai trocando ideia. Bom, começou aqui, ó. Derrota do Geis. Ok. Temos o Polpa do Rio, um pássaro muito bonito, né, cara? Nesse momento de caos total, né, de Hora da Devastação, assim, é engraçado até ver isso. Porque, tipo, o plano tá sofrendo muito. Temos a Garra do Deserto e a nossa rara é... Útil, Oko, um golem, criatura artefato, 4/4, 5 de mana, e tiramos uma montanha foil, cara, quase que eu fiquei assim, será que vai ser uma full art, mas não, foi uma regular, cara, mas paciência. Bom, aqui o chifre do Nicol Bolas já tá em terra, hein, já aconteceu algum rolê aí que deu uma destruída aí, alguma coisa deu errado. Bom, vou colocar aqui de lado, isso daqui depois eu separo, não tem problema, aqui perto do roxinho do Jace no playmat. Vamos pro segundo booster, não vamos demorar tanto. Temos aqui a combatente. Ok, ok. Cara, olha aí uma ave guerreiro. Cara, ave guerreiro, não tinham soldados pássaros antes? Tipo, eu lembro que tinham soldados pássaros, agora é ave guerreiro. Esta carta é meio paia. Temos aqui o besouro da pedreira, como em comum. Temos o gancho da condenação. Temos um jato infernal da nossa amiga Chandra e a nossa rara é Fúria Infindável de Hazoret. Não é uma rara muito legal. Aqui tem a token que não veio ali, né, que é a de recortar. Pra você... recortar não, ela vem aqui com o negócio de destaque. Deixa eu tentar mostrar isso, vai. Vai que eu tô no clima aqui. Vocês devem estar vendo que tem um rolê pré-definido aqui, ó. Destaca. Aí pronto, eu tenho a minha fichinha pra colocar em cima da minha carta quando ela for exaurida. Ah, tio Sam, mas e aí? Não tem uma versão mais chique de acrílico, blá blá blá? Não, até o momento não. Daqui a pouco umas lojas inventam, né? É que as temáticas de Magic, elas vão mudando rapidamente. Então temos aqui um negocinho de eterno, exaurido. Pronto, e aqui também tem os marcadores de -1/-1, tem esse tijolinho aqui. Basicamente, os tijolinhos são marcadores de -1/-1. Essa era a token que não veio ali no bundle pra nós, mas ela vem no booster, tá? Essa de destacar as coisinhas aí. É um lance... Começou em Amonkhet isso também. Já tinha. Vamos partindo. Temos Derrota do Gideon. Temos Castigadora do Chicote da Ruína. Temos mais um jato infernal e a nossa rara é Hora da Revelação. Que é uma das cartas com a arte mais bonita dessa coleção, mas não é uma carta muito boa, assim, e tudo mais. E a gente abriu mais uma montanha full art, o que é legal, é interessante. Vamos lá, até agora 3 raras, nenhuma mítica, tô ansioso pela minha mítica. Será que a minha mítica vai ser a Esfinge, cara? Putz, a Esfinge não, vai, qualquer outra, menos a Esfinge, manda um deusinho. Pode ser um deusinho. Nunca pedi nada. Se não for o deus escorpião, a gente agradece mais ainda. Que acho que ele é o piorzinho dos três. Temos aqui Sobreviventes Resolutos. Temos Ruínas de Hammurabi. Manifestação Vil e Eterno Amit. É uma das cartas boas dessa coleção, hein? Isso daqui, ó. É legal. O Zumbi Crocodilo Demônio. Caramba, mano. Ele tem umas partes de ouro aqui, né? Ele tem Afligir 3, então se você bloquear, o cara perde 3 e... Uou! Uou! Esse espelho é bom, mano! Esse espelho joga bem, cara. Tira o espelho foil, cara.
Espelho das Miragens. Caramba, que bonito. Mano, eu tomei um pau dessa carta no pré-release. Essa carta me deu umas... Nossa, essa carta me deu muito trabalho no pré-release. Foi chata até. Vamos lá, vamos pra mais um. Ainda não veio mítica, mas olha só. Esse booster, as duas raras que vieram nele são... São raras playable, né? São raras que tem um significado... Tem uma função aí no T2, né? Vai ver um pouco de jogo. Vamos ver um pouco de jogo. Ok, temos aqui o Rito de Hazaketh, que é ele chegando ali no rio, né? Na hora que ele chega no plano, chamando o Nicol Bolas. Que ele tá fazendo uma carinha de mal ali e tal. Tá fazendo o Rito. Essa carta é muito pesada, na minha opinião. A Chandra na mão do Nicol Bolas. Temos mais uma Ruína de Hamunap. E nós temos a Última Palavra de Kefnet. Kefnet Last Words. E temos aqui uma ilha e uma token de zumbi. Bonito, daria um bom playmatch. Sem dúvida essa carta também. É outra carta legal. A carta que é o playmatch do GP de São Paulo é uma carta boa. Ela tem um valor competitivo. Ela é uma carta playable. Eu ainda não abri ela. Se eu abrir ela, eu comento isso daqui. Eu mostro pra vocês. Do GPzão Modern, nossa, que a gente vai ter mês que vem. Vamos lá. Ok, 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 ok. Cara, tá vindo menos carta nas coleções, né, mano? Porque eu tô tirando várias repetitivas. Táticas não convencionais. Temos Derrota do Tio Geis. Temos Devoto da Força. E nós temos Recusar. Como... É a primeira carta que a gente abre aqui com a mecânica, né? De ação e a consequência dela. A consequência dela é cooperar. Ok. E um Pântano Full Art. Seguindo esse daqui com a arte do Sr. Nicol Bolas. Cara, eu queria abrir um Bolas, viu? Eu abri um Bolas no pré-release, né, cara? Abri ele foil, mas putz, foi insta-cell. Ninguém deixou ficar. Olha só, a carta já veio lacrada aqui com um pouquinho... Uma bordinha meio ruim aqui de fábrica, né? Tipo, um probleminha. Deixa eu ver se eu consigo focar nele. Mas olha, a carta tá claramente descascada já. Não foi o jeito que eu abri o booster, tá? Ela claramente já tava assim. Ok. Bom, é uma carta comum, né, cara? O difícil é você abrir e vir uma mítica foil que já veio estragada do booster. Aí deve dar um grilo. Terras Mortais, temos Enviar e temos Soltar o Bestiário. Caramba, isso é uma mítica. Soltar o Bestiário, mítica. Que é quando o Ronas morre, né? Tipo, na lore lá, tipo... A Rapatra, esqueci agora o nome da vizira. Ela vai lá, solta os bichos tudo e fala, velho... Ronas morreu, galera. Toca o terror. Vamos destruir tudo. É um feitiço mítico. Tá bom. Eu acho que... Eu tinha esquecido de soltar o bestiário. Acho que soltar o bestiário, o portão e a esfinge são as míticas que geralmente a gente não quer abrir nesses boosters. As outras são ok. Essas a gente meio que passa. Temos aqui a Múmia Suprema. Olha só, muito louca essa carta. Dádiva da Força. Começou as incomuns aqui. Conjuradora da Dor Fervorosa. Temos o Anjo do Faraó Deus. Enviar. E Dádiva do Faraó Deus como rara. Ok, é um artefato com 7 de mana. Isso aqui dificilmente vai ver jogo. Corrijam se eu tiver errado. Temos mais dois boosterzinhos pra finalizar o nosso bundle aqui. O Fat Pack de Hora da Devastação. Vamos ver se a gente tira alguma coisa muito gloriosa aqui. Ratinho mandou bem também no pré-release. Vamos lá. Eterno Impiedoso. Temos as Garras do Deserto. Eterno das Duras de Verdade. E tiramos um Rouba Sonhos. Ok. E uma Floresta Full Art. E a Cobra de Tolkien. O Mano Mago, 1/2, 3 de mana. Ok, ele tem Ameaçar, né? Só pode ser bloqueado com... Tem que ter duas criaturas pra bloquear algo com ameaçar, né? Se não me engano. Tô indo, galera. Tô indo. Uma hora eu saio desse lance de casual aí e começo a aprender mais aí as regras. Nosso último booster. Vamos ver se a gente vai estar no dia de sorte aqui, no dia abençoado. Se é aquele último booster pra salvar. Igual o meu do pré-release. Foi o último, meu amigo, que salvou. Cuidadora da Esperança. Eterno das Duras Verdades. Temos Lutari. Tormento de Granizo Flamejante. Não é muito legal, não, acho. Mas tá bom. É o Sr. Nicol Bolas, né? Fazendo chover aí o seu foguinho roxo em cima do pessoal e causando a destruição.
É o que ele faz, né? É o que o senhor gosta, né, senhor Nicobola? O senhor gosta de tacar o terror aí. O senhor vai vencer os Power Rangers, o Gatewatch, né? E vai ficar por isso mesmo. Tô ansioso pelo finalzinho da história. Pelo menos quando eu gravei esse vídeo, ainda faltavam 2 capítulos do lore. Mas o Nicobolas com certeza vai dar um pau em todo mundo. É isso que eu espero. E é isso que todo mundo quer também. Paciência. Vamos lá. É isso daí, galera. Tirei aí uma mítica, como sempre, eu acho que vem nos bundles, tipo, porque a média é entre a cada 8 boosters, então como vem 10, meio que geralmente vem, mas não é uma obrigação que vem no produto, isso aí já me corrigiram, mas assim, aquela fezinha não custa nada, né, meio que sempre vem, entendeu? Espero que vocês tenham gostado, se você se interessou por esse produto e não sabe onde comprá-lo, tem o link da Bazar de Bagdá, a loja que eu tô com a camiseta aqui hoje, inclusive, não foi proposital isso. Mas eu tô aqui com a camiseta hoje, e é a loja da Bazar de Bagdá, o primeiro link na descrição pra você comprar o seu bundle de Hora da Devastação. Geralmente é um produto que acaba meio rápido, tá? Então vai lá, já adquira o seu e pede um brinde, fala que você viu aqui pelo canal Tio Sam, acho que eles vão te enviar alguma coisinha, beleza? Eu acho não, eu tenho certeza, tá? De preferência pede Sedex, tá? Pelo amor de Deus, aí vai ajudar mais ainda, beleza? Galera, tudo de bom pra vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo, qualquer feedback é super bem aceito, tá bom? Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia, fiquem com Deus, aquele abraço, Brofistos Brothers pra encerrar, valeu demais!